Five, four, three, two, one. Zé, cuidado com o threat. Os cuts, guys. Valem os cuts. Avisa aí, John, se puder. De boa. Eu tô com Fear. Cura forte. Tô. Cortei e tô indo pegar o loot. Passou o vôlei. Puta merda. Tongs, guys, tongs. Resistiu, João. Banish. Vamos topar raid, velho. Topar raid. Mata o que tá no target do... Ah, tanto faz. Tá? Tô no roxo. Mas não, velho, no roxo. Mata o roxo, mano. Tem um infernal solto. Tem 9 dele. Fear Banish, boa. Cortei o... Corta o rio. Rio. Verde. Mata o roxo, guys. Corta o roxo. Cortou. Corta. Verde agora, boa. Infernal. Dei fear. Nossa, quase. Juninho vai pegar a posição já. Fica aqui, mano, aí. Deu 5 parries seguidos. Vou ficar sem totem e fica. Ah, não, pô. Agora você vem. Grupo 1 já vai ficando alerta. Pode dar BL, todo mundo menos o Lang. Nossa, eu laguei. Laguei também. Tá bom. Vocês não são do grupo 1. Eu sou. Na porta. Clica. Cliquei. Boa. Ai, filha da puta de internet. Aguenta aí. Grupo 2 já vai correndo lá pro cubo. Grupo 2 corre pro cubo. 3, 2, 1. Clica, grupo 2. Só bate no... Grupo 3 se prepara. Já corre pro cubo lá, grupo 3. Vai ser logo em seguida. Corre do monstrão. Teto vai cair junto com o grupo 3, tá? Teto vai cair. Dá HS e cura os meninos. Dá um shield em Evan. HS. Clica. Alguém cancelou o dash, tá? Lang, dá o seu BL. Foi? Já finaliza o boss. Só finalizar o boss. Que zoado pra mim ali no meio. Ficou muito mais zoado? Zoadaço. Muito mais da PS. Isso foi bom. Até a lenda.